Vamos ao segundo bloco, e a justiça tem sido a mãe da corrupção. Mas agora quem começa é Fernando e Meio. Tem filho matando o pai, come, cometendo um triste engano, a bala que sai pelo cano e na hora que bate cai. Só a tristeza atrai, é irmão contra irmão, ninguém não vê mais perdão e mulher matando o marido. A injustiça tem sido mãe da corrupção. Fica aí. Quem tem fama de ruim, e vive de bebedeira, às vezes puxa uma peixeira e faz uma besteira assim, não vem pra ir, não vem pra ir dar petim, vá pra longe do sertão. Não pegue na minha mão, que isso não lhe faz bem. A injustiça que isso é desprevenido. A injustiça tem sido a mãe da corrupção. Eu vejo demais aqui no nosso país, por isso não estou feliz. Bandido é capaz. Essas coisas não se faz. Disse eu tenho informação. Nesse país o ladrão, ele é muito conhecido. E a injustiça está em si, não é muita corrupção. A injustiça que tem aqui no nosso país, que o povo todo tem, mas eu não digo também. Porém de tudo ela vem com gaguejo e oração, depois passa a mão para ficar escondido. A injustiça tem sido a mãe da corrupção. Um país sem diretriz, para trás, pois vive andando, e quem tem dinheiro sobrando, compra de padre a juiz. Faz pena o nosso país desviar o leite, o pão e hospital sem condição de ofertar um comprimido para a injustiça que seja a causa. Na luta para subir, o político na verdade só promete honestidade para seu poder iludir. Mas na hora de assumir um cargo de posição, ele vai na contramão e também termina envolvido. Aí o juiz é preciso a mão. No país que eu tenho vivido, que eu estou vivendo, acho a coisa diferente, ninguém olha para a gente, todo mundo está sofrendo. Eu mesmo estou sabendo da grande corrupção. E hoje em dia o cidadão é o vítima do bandido e a justiça tem sido a mãe da corrupção.